Tênis calçados, olha, tem um monte de coisa, sempre mantém os preços muito legais. Vende demais, tem o Rochinha que é o vendedor da década. O próprio, você vai ver preço porque não vai acreditar. Muita promoção aqui. O próprio, ó, tênis. Tênis topper e rainha joguem. R$ 9.990, gente. É ponto de estoque, tem numeração quase que completa, agora a quantidade é muito pouca. Venha correndo, R$ 9.990, menos que por aí você vai pagar mais de 15. Aqui, sapatinho. Bela Franca. Bela Franca. R$ 7.990 em todos esses modelos que você tá vendo, bonitão, hein? Agora pro inverno com uma bela meia, nossa senhora. Decolores você conhece, né? Aquele sapato macio, confortável, não sei, dizem, porque eu nunca usei, né? Isso é ótimo, hein? Ótimo mesmo. É mesmo. R$ 4.990 tem o branco pra você que é pai de santo, dentista, sambista, etc e tal. Aqui, ó, pro inverno, que legal. Botinha em camurça, super bota. Você vai pagar R$ 5.990 só, Rocha? Só, custava 12 mil cruzeiros. Gente, tá bom demais esse preço e essa bota é um arraso. Sapatinho feminino, R$ 1.990, você vai pagar por estes sapatinhos em várias cores e vários modelinhos. Alpargatinha de veludo, R$ 990. Tá de graça, hein? Demais, de graça mesmo, hein? Gente, R$ 990 não é nada por um sapato. Não é? Nossa, vem cá. R$ 4.990 esse tênis em nylon. Que tênis que é? Esse é o SX500. Olha aí, um tênis legal pra você fazer seu Cooper, etc, etc. R$ 4.990 e botinha infantil, R$ 1.990. Olha aí, pra um dia de chuva, pra brincar, é uma beleza. Sabe aonde? Sabe? Stones Calçados vai ficar aberto sábado, domingo, das 9 às 18 até quarta-feira. Avenida Paz de Barros, 72, na Moca, 9396-29. Não perca, porque tem sapato demais os preços, não é, Rocha? Pode escrever. Pode escrever, cara. É isso aí. Fala com a gente. Chante, tá bom? Pode escrever.